Bem, como eu não tenho dinheiro para abrir packs, a minha quista e já não joga há muito tempo online, vamos fazer isso. Tenho aqui online season com 4 pontos, preciso ganhar um jogo e já passo. Não, 4, 5, 6, 7, não passo. Eu já fico mais perto, fica-me só a faltar 2. Vamos lá jogar. Isto vai correr tão mal. Eu não sei o que é que eles... isto não está a cheirar bem. Eu não sei o que é que eles fazem ao... O que é que eles fizeram ao jogo. Porque... E pronto, já perdi. Portanto, vamos começar com a equipa em defesa e pressão elevada no adversário. Pronto, já. Vai, meu! Opa! Eu não... Pronto. Já tá, pronto, já sei como é que vai ser este jogo. E... Ai, David Luiz, obrigado. Elton, não faças... O Elton... Eu carrego. Vamos respirar, se faz favor. Opa, porque é que o jogo faz o passo automático? Eu estava a passar a animação. Ok, calma. Merda. Vai Lima. Quase. Da próxima tento picar. Lá para o fundo. Foi demasiado para o fundo. Penalti! Ok. Não, eu percebo. Oh my... Como é que ninguém corta a bola, meu? Como é que o gajo apanha-me aquele ressalto? A sério. Este jogo é incrível. Ai! Estava a ver! Fogo! Não, é que isto... Ok, é agora. Isto é golo. Tem que ser golo. Ah! Demasiado para baixo. Corta a... Luizão. É importante. Ah, quase. Sou bué bom em nomes. Sei que é um alemão. É o... Aquele que tem os olhos todos para fora. Ai. Pai Lima. Falta mesmo, claramente. Falta. Casemiro faz o passe para Martins. Desmarca-se Pérez. Não foi suficiente. Tem David Luiz a bola. David Luiz vai marcar. David Luiz vai marcar. Claramente. Olha para ele. Falta, senhor árbitro. Vermelho direto. Era motivo, senhor árbitro. Ok. Ai, se eu marcasse daqui. Lima, vais marcar daqui. É agora, mano. É agora. É... Assim não. Que de passo foi esse? Lima fez um passo para a barreira. E agora o gajo vai marcar. Ai, Luizão a aguentar numa corrida. Impossível. Oh, é agora. Eliseu, jogador com mais peça da equipa. Vamos lá. Oh, e cortou a bola. Passa adiantado para Lima. Lima, chuta Lima. O que é que foi essa porcaria? Vermelho direto. Espera, porquê que ele... Hã? Porquê que ele veio amarelo?
E claro que o outro jogador passa o replay à frente. Eliseu? Porquê é que te atiraste para o chão? E que... Ok. Ainda só estamos na primeira parte e o gajo já está a fazer substituições, a sério. Uau, ele saiu do jogo. Ao que parece, porque está a rodinha... Portanto... Ok. Vamos esperar que não tenha sido eu a perder a ligação, porque senão eu perdi o jogo e vou ficar muito insatisfeito, porque estava quase a marcar um golo. Vamos ver agora. Eu não sei se fica registado neste boletim do final do jogo. Embora o Luizão foi o homem do jogo, que é excelente, senhor capitão. E pelos vistos eu perdi 1-0. Vamos lá confirmar se isso é verdade. Se for, eu vou ficar muito insatisfeito. Perdi o jogo. Ah, não, ganhei. Hã? Espera, apareceu o DNF do lado dele. Portanto, eu ganhei o jogo. Ah, não. Perdi.